intruso! Apontar e atirar! Ai, não! Troca! É hora da vingança! Veja e aprenda! Esse tubo é uma parte essencial. Basta prendê-lo e é hora da pegadinha! Mais um! Hã? O que é isso? Você me paga! Que doce vingança! Essa planta tá morrendo de fome. Também ela come de tudo, até os cogumelos mágicos. Ei, volta aqui! Te peguei, garotinha! Meu dedo! Paiê! Mario veio te salvar! O dragão acha que você pode vencê-lo. Mas o Mario tem uma arma secreta. Um pedaço do reino dos cogumelos. Ainda está com fome, plantinha? Aqui, tem uma guloseima pra você. Você não tá esquecendo de alguma coisa, hã? A garotinha ainda está com dor. O que é isso, uma farpa? Ah, já sei o que fazer. Direto do reino dos cogumelos. Não, não, não! Eu já tô bem! Tudo bem! Que tal um hambúrguer de chocolate? Aqui está! Vou tirar essa farpa usando uma seringa. Depois é só colocar um band-aid bem fofinho. Ah, já está tudo bem. Tá melhor, filhinha? Muito melhor! A princesa e o Mario precisam de um tempo juntos. Mas esse tempo mal durou. O Júnior já tá pulando na cama com os pés imundos. Ai. Papai, vem brincar! Júnior, não! Ai, não faz isso! Tô fora! Agora a princesa Peach tem que fazer alguma coisa. Acho que ela já tem um plano. Nunca pensei que ela usaria isso. É só adicionar um pouco de água e bastante sabonete. Vem cá, Júnior. Pode calçar. Faz cócega! Terminei, mãe! Vamos ver se isso realmente funciona. Ficou bem limpinho. Pega, filho. Pantufas quentinhas e confortáveis. Ai, que coisa mais confortável. Toca aqui, mãe! Ai, tô exausta. Ai, eu preciso fazer xixi. Acho melhor eu usar esse vaso. Mas tá imundo! Credo! Eu vou vomitar! Ai, que nojo! Eu vou te salvar, princesa! Ah, meu herói! Coloque esta máscara! Eu vou limpar esta sujeira! Minha bomba de limpeza explosiva! E um pouco de espuma vai resolver o problema! Tá vendo esse slime? Sim! Ele retira toda a sujeira de qualquer superfície! Terminei! Tá limpinho e pronto para uso! Inacreditável! Ai, que maravilha! O cheirinho tá ótimo! Finalmente! Eu disse que não tinha como fugir. Ah, mas a Nintendo resolveu ajudar. Acho que viemos pra cá por uma razão. Eu não quero comer brócolis. Com licença. Mario, você de novo. Agora é seu fim. Um catavento? Ah, isso não vai funcionar. Acho melhor tentar outra coisa. Ah, um desentupidor, é isso aí. Ai, coitadinhos. Estamos salvos! Agora vocês podem se juntar à família. Vocês são Marios agora. Me ajuda! Você já era, Mario. Diga adeus a esse mundo. Ah, ele já foi? Ele subiu mesmo? Ahá! Gostei do novo visual, amiguinho.
Esses são os novos truques para os pais com Super Mario. Eita, que meleca gosmenta escorrendo do nariz! Você deveria ter cuidado com o pirulito. Ah, ele tá muito gripado. Germes, qual será o gostinho deles? A princesa Peach já está em casa e ela não vai deixar isso acontecer. Lá vem o choro. Calma, não precisa ficar triste. Ela não suporta nem o cheiro desse brinquedo. Eu tenho um presente pra você. Um vasinho sanitário. Ele vai proteger o seu pirulito. Um presente estranho de uma mãe estranha. Pelo menos a garotinha tá feliz, né? Eita! Meu pirulito caiu no cocô. É o momento perfeito pra ver se isso aqui presta. Deixa eu ver como é que tá meu pirulito. Olha só! E não é que funcionou? Bom trabalho, Peach! Opa! Eu vou dar uma olhadinha nas fotos do meu amor, Luigi! Querida! Sim! Finalmente! Hora da pegadinha! O tubo vai passar pela minha calça. E agora, talco de bebê. Vou colocar bastante. E... Ai, que malvado! Eu vou chorar. Por que eles fizeram isso comigo? O que é isso? Um cogumelo mágico? Vou experimentar! Isso deixou a princesa Daisy maravilhosa! Olá! Uau! Oi, Luigi! Sim? Me dá um beijo! Melhor não! Ati! O que aconteceu? Você mereceu! Essas crianças são tão talentosas! Elas querem ser as artistas do século! E não há nada de errado com isso! Só se elas decidirem comer a tinta, né? Ai, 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 a princesa vai enlouquecer! Ela saiu correndo em câmera lenta! Olha, mandou bem! Ufa! Ah, eu tive uma ideia! A princesa teve uma ideia brilhante! Ela fez tintas comestíveis misturando chantilly com corante comestível! Ai, as crianças ficaram super empolgadas. Elas estão muito felizes. Quer um pouquinho, mãe? Ai, que frio! Ah, brrr, brrr. Ah? Luigi, o que eu faço? Ah, já sei! Eu tenho a minha flor de calor. Fique aqui, amigão. Ah, o que tá acontecendo? Pegue meus chinelos. Melhorou? Tá muito melhor. Eu também tenho esse aquecedor para assento. Experimenta. Incrível! Vou deixar isso bem aqui, tá bom? Beleza, tá quentinho e aconchegante. O piercing evoluiu, mas com certeza não tá tão grande assim. Nenhum profissional vai usar um martelo e um prego. Uau, que maneiro! Também quero um! Parece que ela topou o desafio. Ai, só espero que tenha algum pai por perto. Não consigo olhar isso, gente. Anda, princesa, faz alguma coisa! O que você pensa que tá fazendo? Um piercing? Isso é uma língua falsa? Eu nunca vi uma dessas. Então tá, essa daí acho que dá pra furar. Oba! Espera, eu não esqueci de você, tá, filha? Esses piercings magnéticos são perfeitos pro nariz. Olha, essa garota tá com um visual bem radical. Ela parece até uma estrela do rock. Tudo bem por aqui? Oi, pai! Ai, meu Deus! Olha a minha língua! Eu acho que eu vou... Isso é o que chamam de pegadinha em família. Ai, eu preciso usar o banheiro urgente! Hã? Olá,
princesa? Mario! Mas o que tá acontecendo aqui? Hora de tirar você daí! Ai, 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 ai! Pode sair daí! Deu certo! Não tão rápido! Vamos, desista! Tá bom, tá bom! Não atira, por favor! Chegou a hora do seu novo emprego! Pronta? Isso não é justo! Essa garotinha tá tramando alguma coisa. Ela tá planejando acordar a mãe dela da pior forma possível. Eles deveriam ter escondido isso dela. Eita, acho que não tem mais volta agora. Qual será a nova cara da princesa? Acorda, Dominhoca! O quê? O quê? O quê? Tesoura? Ai, não, meu lindo cabelo! Mario, Mario, acorda! Tá se achando, né, Mario? Então dá só uma olhadinha em você. Minha sobrancelha! Shhh! Foi eu que fiz isso! É só esperar crescer de novo, Mario. Enquanto isso, a princesa achou uma maneira de manter a garotinha bem ocupada. Pega! Tá vendo esse cara? Ele é todo seu! Oba! Meu penteado exclusivo! Algumas franjas! E... ai, tá incrível, não é mesmo? Desde que não seja o cabelo deles, tá tudo lindo! As pessoas dizem que isso tá errado. E elas estão certas. Não dá pra brincar com uma boneca perto do vaso sanitário. Ah, e agora, o que você vai fazer? Vou dar adeus pra minha Barbie, eu vou sentir falta dela. Ah! Ai, eu não acredito, a vingança do esgoto. Pera, pera, isso é um sinal. Do reino dos cogumelos. É um pedido de ajuda. Olha quem chegou. É o Super Mario. Esse desentupidor vai resolver. Fique calma, pequenina. Eu vou dar um jeito nisso. O que isso tá fazendo aqui dentro? Ai, essa boneca tá um nojo. É, ela tá precisando de uma limpeza profunda. Ela ficou limpinha. Ai, Mario, você é mesmo maravilhoso. Olha só, não precisa ter medo do escuro. Você consegue, tá? E fazer xixi nas calças não é tão legal assim. Ignore os fantasmas da sua mente e mantenha o foco. O que tá acontecendo? Você tá bem, mocinha? Atrás da cortina? Parece tão assustador. Viu só? Não tem nada aqui. Deixa eu pensar. Espera, eu tive uma ideia. A ideia do Mario veio do esgoto. É, isso parece ser super útil. Então vamos ter uma planta e um cogumelo. Beleza, continua. Essa é uma planta muito especial. Ela é luminosa e você nunca mais ficará no escuro. Ai, ai, tô apertando. Rápido, abre. O que você tá fazendo aí? Será que tem algo assustador lá dentro? Ah, não! Meu pirulito! Uau! Pirulito sabor piranha plant! Ah, isso tá sujo! Não pode comer não, tá? O quê? Mas agora ele é um pirulito piranha! Bom, já que você acredita que a piranha plant se tornou especial, então olha o que eu fiz pra você! Agora eu posso usar o banheiro! Perfeito! Um batom mágico! Como ficou? Ah, acho que ele vai adorar! Que legal! Parece gostoso! Ei! Meu batom! Me dá aqui! Isso não é comestível. Eu quero provar. Mas não é comida. Mentirosa. Como eu posso explicar? Já sei. Vou usar esse tubo vazio de batom
e uma barra de chocolate ao leite. Primeiro temos que derreter o chocolate. Perfeito! Em seguida, vamos usar um conta-gotas. Então, colocar o chocolate dentro do tubo de batom. Um batom de chocolate! Esse aqui você pode comer. Incrível! Espera! Agora ele vai crescer! Poder do batom! Coma o quanto quiser! Oba! Uau! Que chocolate da hora! É um ótimo truque! Qual é? Isso não foi uma boa ideia! Oh, não! Espera um pouco! Por que eu não empilho essas coisas? E tento subir! Uou! Hã? Nossa, isso deve ter doído. Deixa eu te ajudar. Eu tenho a ferramenta certa pra isso. Tá doendo. Ah, foi mal. Pra que você fez isso? Deixa comigo. Isso pode funcionar. Vou usar isso como uma luva. Pra tirar as farpas. Deu certo. Uau, que jogada inteligente. Eu sei. Nossa, você ainda está sangrando. Ah, vou colocar esse super band-aid pra cicatrizar mais rápido. Oba! Já me sinto melhor. Pronta pra deixar nossa casa tão adorável quanto você? Vamos usar esse tapete super branco pra nossa sala. Que macio! Vale cada centavo. Que bom que você comprou. Um terremoto? Ei, olha por onde anda! Oh, meu lindo tapete! Ah, não! Não! Ei, cuidado! Para! Eu tive uma ideia! Salve o nosso tapete! Um tênis novo e um tapete novo também! Essa foi por pouco! Nós vencemos! Bomba de banho estrela poderosa! Esse banho vai te deixar limpinho! Vamos usar o shampoo normal dessa vez e ver como funciona! Ai! Tá vendo, mãe? Para! Você vai ficar bem! Hã? O shampoo tá ardendo! Ei, amigão! Preciso da sua ajuda! Vou pegar o seu chapéu emprestado, tá? Bom menino! Já tenho a solução! Protetor contra shampoo do it yourself! Mandou bem! Você é incrível! Eu sei! Pronto, pai! Vamos lá! Você não me alcança! Eu vou vencer! Oh, oh! Tá chovendo! Agora não podemos mais brincar! Tô ficando com frio, pai! Já sei! Hora do artesanato! Adivinha o que eu vou fazer? O que você acha? Uau! Capas de chuva personalizadas! Incrível! Agora podemos andar de kart! Que tal um super donut? E super picolés? Você aceita um bloco misterioso? Por que não? Esse é o melhor de todos! Parece gostoso! Vem, vamos sentar aqui! Que perfeição! Delicioso! Credo! Que pegajoso! Ah, o que é isso? Como você ousa, seu pirralho? Podemos dar um jeito nisso! Vamos deixar esse donut como porta-picolé! Espero que funcione! Vamos
Vamos fazer as pazes? Não! Desculpa! Me deixem em paz! Vou armar a maior pegadinha de todas! Mas vou precisar de um pouco de talco de bebê! Beleza, agora só preciso me aproximar do Bowser! Como você ousa! Eita! Ele explodiu o vaso! Ai, e tem cocô por toda parte! Ah! Eu preciso usar o banheiro! Ah! Ah! O que é isso? Será que é gostoso? Delicioso! O Bowser se transformou em um minúsculo vaso sanitário! Hã? Aham! Rápido, por favor! Já sei o que podemos fazer! Meu cogumelo de aumento! Opa! Funcionou! Ai! Que alívio! Princesa? Eu não consigo ver! Ah, deixa que eu te ajudo! Eu tenho esta luz especial para você! Pronto, pode pegar o controle! Uau, deixa eu acender! Que demais! Mas cadê o meu pirulito? Oh, não! Ele tá nojento! Deixa comigo! Que tal este daqui? Uau! Muito obrigada! Fico muito feliz em ajudar! Espero que eu consiga ganhar este jogo! Luigi! Você tá fazendo xixi por toda parte! O quê? Ah! Mas que nojo! Preciso me esconder! Ah! Para! Foi mal! Tá vendo isto aqui? Vou colocá-lo dentro do vaso! É só mirar aqui e chega de brinquedos idiotas! Valeu, Mario! Ah! É o adesivo do meu irmão! Ai, que banheiro nojento! A princesa já era! Não, por favor, não! Tirar ela daí! O quê? Ai, meu Deus! Ah! Te peguei de novo! Ah, é? Ah, eu vou tirar a minha boneca com isso! Consegui! Mas ela tá toda suja! Beleza, eu vou sugar toda a sujeira com essa seringa! Pronto! Acho que essa seringa exagerou um pouquinho. Calma que eu vou colar a sua perna. Legal. Agora vou limpar os braços. Eba! Um arco-íris? Ah, já sei! Essas tiras arco-íris serão uma nova roupa. Ai, você tá tão linda, Barbie. Me dá um pedaço. De jeito nenhum! Pega isso! Ah! Ela bem que mereceu! Deixa eu ver o meu armário! Mario! Ai! Eu sinto muito! Acho que meu nariz tá quebrado! O que eu faço? O que eu faço? Oh! Pega essa chupeta! Opa! Espera! Deixa eu ver a minha flor! Acho que tem uma slime dentro dela! Eca!
aqui. Pega. Credo, que nojo! Você não me ajudou! Foi mal! Oh, já sei! Absorvente interno! É só colocá-lo no nariz! Funciona! Que legal! Agora é sua vez! Então tá bom! Agora vamos ficar parecidos! Que engraçado! Belos sapatos, Bowser! Vamos dar uma olhada! Nossa, que gostoso! Ai, Eco, que nojo! É, melhor eu me concentrar no meu desenho. Ok, ok, eu já tenho meu sapato sujo, mas eu não tenho um desenho bonito. Preciso dar um jeito nisso. Ah, cadê meu xixiceira? Tá louco, meu xixiceira não! Ai! Oba, estão todos aqui! Agora vou esmagá-los e derretê-los. Legal, eu acho que vai funcionar. Vou colocar tudo em um tubo de batom vazio. Prontinho! De volta ao desenho. O Mario até ficou mais bonito. Que xixiceira legal. Eu vou roubar. Para, não é xixiceira. É batom. Experimenta. Não, eu não sou uma garota. Ai, agora eu posso desenhar em paz. Olha só minha nova mochila. Hã? O quê? Isso, princesa! Hora de ir pra aula! Ai, não! Ela rasgou sua mochila nova nos espinhos do Bowser! Todas as coisas dela caíram no chão! Ai, meu Deus! Foi você! Eu sei o que aconteceu! Esse espinho é seu! Hã? Ah, é meu espinho mesmo! Me devolve! Hã? Agora! Para! Antes eu tenho que fazer uma coisa. Olha só a nova mochila da Princesa Daisy! Ela conseguiu dar um jeito! Nossa, ficou super legal! Ah, mas e o meu espinho? Eu também fiz uma coisa pra você! Vou colar esse cogumelo bem aqui! Ai, ai! Ah, já sei! Vou colocar essas capas protetoras em você! Maneiro! Valeu! De nada! Mario tirou um F! Droga! Não, verdade! Eu posso queimar a parte que tem o F! Deixa que eu ajudo! O papel tá encharcado! Valeu por nada! Ah, eu tive uma ideia! Cola quente e minha Barbie! Olhe e aprenda! É só colocar um pouco de cola no pé dela e depois pisar sobre a nota ruim! Uau! Agora ela pode colocar uma nota melhor! Ai, eu sou tão inteligente! Mandou bem! Eu também quero! Prestem atenção! Agora é só dividir por dois! Acho que o Mario tá dormindo! Aposto que eu consigo fazer igual a ele! Deixa ver... Quase pronto! Já chega! Prestem atenção na lição! Seus preguiçosos! Ai, que chatice... Ah! Eu tenho meu telefone! E essa caneta 3D! Daisy, o que você tá inventando? Um tabuleiro de damas! Mario! Sim? Quer jogar damas? Ah, que legal! É tão divertido! Ah, não! Quantas vezes eu tenho que falar? Me dá isso aqui e comecem a estudar! Não! Chega de brincadeira! Hora de uma prova super difícil. Mas alguém tá tentando colar na prova.
Preciso ter cuidado. Ei, para de copiar minhas respostas. Tá bom, calma. Luigi é inteligente, ele vai me ajudar. Saia daqui! Eu odeio fazer prova. Psst. Ei, tá precisando de algumas respostas? Oi, minha doce, claro! Pega o meu doce! Isso não serve! Por favor, eu tô desesperado! De jeito nenhum! Luigi! Não! Eu preciso de um milagre! Já sei! Olha só! Colocar as respostas debaixo dos curativos é uma estratégia inteligente. Afinal de contas, todo mundo tá colando na prova. Oh, hã? O que está acontecendo aqui? Princesa Daisy! Você ganhou um F por colar na prova! Ah, oh, não! Que flagra! Senhor Luigi! Outro F? Mas e o Mario? Um A mais? Eu sou um trapaceiro inteligente. Ai! Bem, esse é o preço por um A mais. Doutora, o gatinho precisa de ajuda. Mas o que houve? O coração dele tá ficando cada vez mais fraco. Por favor, ajude ele. Batimentos cardíacos fracos. Ah, precisamos de um desfibrilador. Carregando. E aqui vamos nós. Mais uma vez. Ai, não. É a alma do gatinho. E quem é que está ali? O gato ceifador. Ai, que assustador. Mas não perca a esperança. Vamos alimentar o gato com peixes vitaminados. Uau, seu coração está se recuperando. Ele está são e salvo! Ai, isso é impossível! Viva! O gatinho tá bem! Ai, não! O Senhor Dentes veio buscar o gatinho! Hã? O Senhor Dentes mordeu a língua do Mario! Minha língua ainda está aqui! Quero uma caminha nova, gatinho! Eu sei fazer uma caminha de gato usando um assento sanitário. Vou colocar alguns dentes bem grandes aqui. E agora temos uma boca enorme. Ah, mas tá faltando alguma coisa. Que tal uma sereia? Não, só preciso da rede. Vou usá-lo para pendurar a caminha do gato. Tcharam! Uma cama com balanço para o gatinho. Um belo dia na caixa de areia. Cuidado! O que aconteceu com o gatinho? Fui esmagado! Ah, já sei! Vou enchê-lo de novo! Você voltou! Olha só que pegadinhas fofas! Eu tenho uma ideia! Que tal usar uma como molde e preencher com glitter líquido? Olha só! Um pingente de patinha! Oh! Agora vou usar a água mágica do Luigi. É só despejá-la na areia para revelar um item surpresa. Vocês conseguem adivinhar o que é? Vamos tirar a areia para ver o que temos aqui. Uau! Uma mini mochila fofinha. Perfeita para o gatinho. Achei! Ai, o que é isso? Ah, pelo de gato? Você vai ver! Toma isso! Ai, que saco! Eu errei! Oh, quem é o meu gatinho? Nossa, você está trocando de pelo! O que será que faço? Oh, já sei! Eu posso usar isso para escovar o seu pelo! Viu só? O pelo velho está saindo! Acho que posso usar isso para fazer algo fofinho. Falta o toque final. Um pouco de tinta spray. Nossa, que lindo chapeuzinho do Mario. Coube perfeitamente. Que fofo.
É você, Mario? Quem mais poderia pegar o gatinho além de mim? Uau, o carvão já tá pronto! Churrasco de cogumelo! Churrasco de gato! Não! Tchauzinho! Bom apetite! Hã? O gatinho! Oh, não! O que aconteceu com o meu gatinho? Eu nunca vou te esquecer! Vou sentir falta dos seus arranhões! Eu fui tão feliz com você! Hã? E você? Uau! É você mesmo! Você está muito bem! Agora vamos cozinhar! Nunca mais eu vou te perder de vista! Vamos brincar um pouquinho. Fique aqui. O alvo perfeito. Agora vamos jogar boliche. Ô, Mario, salva o gatinho, rápido! Peguei você! Ai, pobre gatinho! Um buraco? Ai, tá afiado! Vou usar essas bolas cortadas ao meio para cobrir todas as pontas. Agora não vou mais me furar. Uau! Lugar legal para brincar. Mas só o gatinho passa pelo buraco. Ah! Mas ele adorou! E agora está seguro. Ah, não! Que cogumos vinto! Tô quase lá! Ai, o cocô do gato! Caiu em cima do brinquedo da sereia e no rosto dela! Oh. Ah? Você fez isso! Eu tô furiosa! Toma isso! A caixa de areia derreteu! Oh, ah, isso não se faz! Vamos consertar a caixa de areia! Pronto, gatinho! Limpa e estilosa! O quê? Um cocô cor-de-rosa? Ai, ai, ai! Ai, você é tão fofinho! Ai, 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 ai! Ai, você rasgou minhas roupas! Nossa, que garras afiadas! Vou passar um pouco de hidratante para patas nessas lindas almofadinhas! E claro, vou usar pequenas luvas fofinhas para as patas do gatinho. Prontinho! Agora a gente pode brincar o quanto você quiser. Ai, que gatinho feliz! Refrigerante! Uou! Eu ganhei a maior de todas! Ok, pra mim tá bom. Mas o que é isso? Tanto faz. Vou beber usando essa pinça. Nham, nham, nham. Ai, meu Deus! Ficou presa! Ah? Não consigo respirar! O que eu faço? Ufa! Agora eu tô bem. Por que essa Coca-Cola tá tão estranha? Droga! Já sei! Vou pegar essa forma de gelo e encher com geleia de coca. Tá quase pronto. Aqui vamos nós. Vamos esperar. Agora o Mario pode aproveitar essa deliciosa sobremesa. Que esperto! Tava tão bom! Hora da minha Coca-Cola gigante! Mas não consigo alcançar! Droga! Se vira! Já sei! Vou usar a técnica dela!
Basta encher a seringa e beber. Isso tá demorando demais. Já sei. Vamos lá. Vocês vão usar mentos? Que maldade! Vamos lá. É agora ou nunca. Vai! Morre! Oh, oh não! Socorro! O que eu faço? Oh, crianças, me ajudem! Pirulitos! Olha só! Tô feliz com o meu. Eu peguei o menor de todos! Hora de mergulhar nesses minúsculos vasinhos. Agora sim! Vou começar com o chocolate. A gente ficou sem nada. Agora os granulados. Muito bom! Me dá isso aqui. Meu batatinho! Hã? Oi. Me devolve. Perfeito. Minha vez. Ah? Oh! Se transformou em um olho! Mas como? Ai, meu Deus! Eca! Eles podem nos ver! Agora é a minha vez! Suas chatas! Já sei! Eu posso esmagar! É isso aí! O que é isso? Beleza! Vou experimentar! Uau! É xarope! Aproveitem! Assim os pirulitos ficarão ainda mais deliciosos! Chegou a hora do Noodles! Mario ganhou um copo gigante! Não acredito! Vandinha ficou com o menor de todos! Olha só! A vovó ganhou uma porção de tamanho normal! Tem demais! Eu posso usar isso! Olha só! Agora sim! Oba! Agora sem problema! Isso é trapaça! Chegou a minha hora de brilhar! Ai, droga! Eu queimei meus dedos! Já sei! Mãozinha chegou! Ele vai ajudar a não se queimar de novo! Ah, tá tão quente! Caramba! Meu Deus! Socorro! Me queimei! Ai! Mas o Mãozinha veio ajudar novamente! Máscara hidratante resolve! Vou experimentar! O que é aquilo? Bem melhor! Impressionante! Hora de comer minha porção de tamanho normal! Que delícia! Ah, caiu tudo! Vou comer desse jeito! Ah. Já sei! Vou usar isso aqui! Uau! Uau! O cabelo dele tá crescendo! Tá na hora de cortar! Aqui... Aqui...
agora será o meu macarrão. Que da hora! E muito bom! Hora de comer um bolo! Que emocionante! O meu parece ótimo! Hã? A vovó ganhou um pedaço tão pequeno que mal dá pra ver! Usa isso aqui! Oh, que bom! Agora dá pra ver direitinho! Mas é tão pequeno! Ah, espera! Você pode usar isso aqui, ó! Uou! Parece bom! Muito bom! Eu tenho uma ideia. Esse bolo precisa de uma teia de aranha. E de um recheio suculento. O que você tá fazendo? Espere e verá. Agora o recheio de chocolate tá perfeito. Eca! Que bobagem! Esse é o momento ideal para pregar uma peça nele. Vamos trocar o bolo dele por essas esponjas. Agora o glacê. Que legal! Tá incrível! Parece um bolo de verdade! O Mario não vai suspeitar de nada! E ele ainda está perdido no espaço! Alguns retoques finais com granulados. Chegou a hora! Acorda! Ah! Que demais! Meu bolo! Vou aproveitar! Ah, é? Então pega isso! Como você ousa? E aí, Kaboomers, o que acharam do vídeo? Conta pra gente aqui nos comentários e não esqueça de deixar o seu joinha. Até a próxima!